Uma putinha mesmo, não é? Oi? E vai de novo. Oi, velho. Não consigo andar isso, mano. Louco! Agora foi. Acordou cedo, apetitoso, menino. Você escutou o que ele falou? O quê? Bruno Surfistinha. O que você viu, o rock? Nossa, é tesão de mijo, velho. Olha lá. Oi, agora vai. Não foi. Como faz isso? É tesão de mijo. E aí? Vamos. Nada. Acabou. Não quer mais. Vou acordar de manhã pra esse apetite, hein, velho?